Fala, gurizada, boa noite, um abraço aí diretamente aqui do Posto Massucci, em Rondonópolis, na Lelê do Brasil. Começou o arrancadão. O que, que é o arrancadão? É isso aqui, galera, ó. Galera que tá com agendamento pra entrar hoje, meia-noite, começou a loucura aqui, ó. Aí começa a se enroscar, arranca a gabina, arranca, passa por cima, buzina, desce, xinga. Aí, acelera, freia. Não, é aquela loucura. Aí, começou. Segura um lado, arranca o outro, olha lá. Esse é o arrancadão do dia 6 do mês 3 de 2023 aqui na Alelê do Brasil. Positivo. Foi dada a largada. A galera tá aqui quase passando um por cima do outro. E aí começa. E aí? Aí, ó, ó. Opa, opa, opa. Ah, os nonos tá ali. Os nonos tá fazendo ar na McLaren ali, ó. Ô, oh, bora, bora, gurizada. Esse aqui é o arrancadão aqui, 2023. Posto Massucci. Não vai deixar o cara entrar, não vai deixar o cara entrar. Olha aí, olha aí. Ó o Naja, ó o Naja. Pedindo na moral pra deixar eu entrar. Deixa eu entrar, não. Opa, não vai deixar o cara entrar. O cara do Mercedão já botou. Já deu uma piscada no farol. Bora, vai liberar. É isso aí, galera, ó. Olha aí, olha aí. Aí, olha a escaninha. Olha lá, o Mercedão entrou, segurou a frente, já era. Aí aqui tá a galera. Ali tá o nono, cara, jogado no chão. Não vai, não vai, não vai, não vai. Olha onde a agulha. Eu vou entrar aqui. Cuidado que me atropela, cuidado que me atropela. Esse é o arrancadão da Lelê do Brasil. Aí a galera do Nadave. Aí bota bonito, bota bonito. Olha só o Preston Barba. Botando marcha, botando marcha. Beleza, beleza, beleza. Hoje dia 6. O arrancadão tá até moderado, viu? Teve umas buzinadas. Mas nada sério ainda de arrancar uma gabina aqui. Aí a galera corre pra ficar aqui, ó. É isso aí, gurizada. Diretamente aqui da Lelê do Brasil, dia 6 do 3. Arrancadão de hoje. Comportadamente comportada, gurizada, viu? Ó, ó o Naja, ó o Naja. Se você nunca veio pra cá, venha pra cá. Deixa seu like, compartilha o vídeo. Olha aí.